Porra! Epá, mas porquê que isto acontece? Porquê que esta porcaria acontece? Boas, pessoal! Eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Chrome. Malta, hoje trago-vos aqui um vídeo de Panini Premier League 2021 e hoje, como vocês podem ver pela descrição e pela capa deste vídeo, vamos ter um draft em que apenas poderemos escolher um jogador por equipa. Ou seja, abrimos uma saqueta, vem o Bruno Fernandes ou o Salah ou o Kevin De Bruyne, só podemos escolher um e depois, se por exemplo, um da mesma equipa, já não podemos escolher. É mesmo, é? Nós ainda temos aqui muitas jaquetas para abrir. São mesmo muitas jaquetas para além de uma caixa que ainda vai chegar. E eu quero saber se vocês querem um Foot Draft às cegas. Se vocês apoiam o próximo vídeo como um Foot Draft às cegas da Panini Premier League 2021, vamos tentar bater rapidamente, mas é rapidamente, não sejam preguiçosos, a meta dos 300 likes. E sem perder mais tempo, vamos passar para o nosso staminézinho e fazer então aqui um draft da Panini Premier League em que apenas podemos escolher então um jogador por equipa. Bora lá. Já estamos aqui no nosso staminézinho aqui com muitas jaquetas para abrir aqui, 11 jaquetas. E malta, se vocês não sabem onde poder comprar esta coleção da Panini Premier League 2021, vocês podem fazer na supercollectors.com com um desconto de 10% com o código CROMO10. Exatamente, malta. Se não sabem como e onde arranjar a coleção da Premier League 2021, mandem vir da supercollectors.com. Terão automaticamente 10% de desconto em toda a loja utilizando o código CROMO10. O link está na descrição. Bem, 11 saquetas e vamos começar, não é? Eu espero que me saia as saquetas exatas, ou seja, que me saia um jogador bom numa equipa e que não me saia depois um jogador também bom na mesma equipa. Ou seja, que me saia todos os bons jogadores de cada uma das equipas mais importantes em Inglaterra. Primeira saqueta desta coleção fantástica, se está a pegar aqui atrás, se vocês ainda não viram a coleção do Spider-Back, podem passar aqui no canto super direito. E, bem, chega de chit-chat e vamos aqui começando a abrir aqui a primeira saqueta. Bora lá. Ui, vamos lá ver, vamos lá ver. Apenas podemos escolher um jogador por equipa. Ou seja, temos aqui o Alan. Por exemplo, se a gente escolher o Alan, já não podemos escolher outro jogador do Everton. E por acaso o Alan é uma boa opção. Alan do Everton. Depois o central Joel Veltman do Brighton. Depois Oli Watkins, uma star signing do Aston Villa. O guarda-redes Marek Rodak do Fulham. Depois temos aqui o Diangana, star signing do West Brom. E Alan. Eu, como acho que não nos vai sair aqui o Rames, espero bem que não, eu vou ter o Alan para nosso médio centro. Vocês sabem que a minha tática predileta é o 4-3-3 e o Alan vai ser então um dos médios. Bem, Alan vai para aqui e agora vamos abrir a nossa segunda saqueta. Vamos lá, malta, vamos lá, vamos lá. Ui, ui, que cheia o meu jogador. Este aqui não conta. Eu vi aqui o James Maddison e pensei logo, ai, o Maddison tem que ir. A Maddison e na Palace Mandin, coromo de introdução. O Leicester foi formado em 1884 e chamava-se Leicester Foss Football Club porque foi porque eles jogavam perto da Foss Road. Ok, agora não sabia desta. Depois temos o defesa do West Brom, Sammy Adjaye. Jack Stephens do Southampton. Charlie Taylor, opa, por favor que venha agora um bom jogador. Aqueles três eu não conheço. Por favor, por favor, por favor, por favor. James McCarthy do Crystal Palace. Opa, que tanga. Que tanga de abertura, de saqueta. James McCarthy é o único que eu conheço. O médio do coisa, do escocês. Pois Sammy Adjaye, Jack Stephens, Charlie Taylor. Malta, eu vou escolher o... Nem sei, o James McCarthy. Digam-me aí, pá, façam o vosso 11, não é? Porque vocês desse lado poderão ver logo em direto se as coisas são bons ou não, enquanto eu aqui é decidir na hora. Bem, segunda saqueta correu mal. Prontos, se nos sair o Zá ou o Eze, não podemos ter esses jogadores, nem o Townsend. Imagina sair aqui uma saqueta de porcaria e o único que vem é o Eze ou o Townsend. Vou-me arrepender. Aqui,
Chris Wood e Nick Pope, aqui as coisas que não contam para estas contas, do Target Man e o Top Cat. Aymeric Laporte, do Manchester City. E vamos ver se podemos ter este jogador. Anouar El Ghazi, do Aston Villa. Depois aqui a celebração do Southampton. Símbolo do Fulham. E podemos então escolher apenas um destes dois jogadores. Ou seja, temos aqui um extremo. Costuma jogar na esquerda ou na direita. Ele tem palheiro, mas costuma jogar no lado esquerdo. E temos o Laporte. É assim, se eu escolher o Laporte, se nos sair mais algum jogador do City, não podemos escolher. O Aston Villa. Pá, temos o Jack Grealish. Temos mais quem? Temos o Jack Grealish. Acho que é isso. Malta, eu... Isto está difícil. Eu vou escolher o Aymeric Laporte. Vou escolher o Aymeric Laporte. Posso-me vir a arrepender, mas para já... Vou arriscar e talvez isto seja uma cagada, mas vamos ver. Temos aqui Johnny Otto, lateral direito do Wolves. Depois aqui estes cromos não irão valer, o Iron Man Bowen e o Sweet Left Foot Yarmolenko. Calvert-Lewin do Everton, que não podemos escolher. Depois temos aqui um key player, Martin Dubravka, poderá ser o nosso guarda-redes do Newcastle. Jeff Hendrick, do Newcastle também. E Johnny Otto. Eu poderia ser o Johnny Otto para o nosso lateral direito. Mas se nos sair outro ovo, não vamos ter sorte. Mas também se nos sair outro guarda-redes, e o Martin Dubravka não é assim nada especial. É titular, sim, da equipa eslovaca, ou suplente. Pá, mas não sei. Não sei mesmo. O Hendrick acho que não, pá, o Lewin também não posso escolher. Já temos ali dois médios. Pá, malta, vou escolher o Martin Dubravka. Eu vou-me arrepender disto. Vou-me arrepender, eu sei que vou-me arrepender. Mas é assim. Jogo é assim, malta. Jake Livermore, o capitão e médio do West Brom. James Maddison, e pode ser escolhido. Pode ser escolhido, ainda não desceu o James Maddison. O médio ofensivo do Leicester City, Ruben Neves, do Wolves, William Saliba, o jogador que já foi dispensado do Arsenal, e depois Joe Bryan. Malta, isto vai ser entre estes dois meninos, James Maddison e Ruben Neves. Opa, Ruben Neves ainda não tem estado em alta. Pá. James Maddison, excelente médio. Mas também assim não fomos com nenhum criador de jogo. Ruben Neves, perdoa-me a sério, mas vou ter que escolher o James Maddison. Malta, se vocês sabem, vocês estão a acompanhar a Premier League, James Maddison está a jogar muito, está a ser ali o motor do meio-campo do Leicester. Porquê é que não me saiu o MacArthur com o Ruben Neves na mesma saqueta? Isso é que eu não percebo. Tenho sempre azar nestas porcarias. Bem, malta. Ruben Neves de fora, é verdade. Ruben Neves de fora. Camisola do Newcastle. Camisola do City. Harry Winks, médio do Tottenham. Depois Mitrovic, ponta de lança do Fulham. E o Cedric Kipre, defesa do West Brom. Ei. Pá, por exclusão de palhos, vou ter que escolher o Mitrovic, malta. O ponta-de-lança do Fulham. Ei, mas isso é uma grande porcaria. Se me sair outro ponta-de-lança de nível... Se me sair o Harry Kane, já não posso escolher. Eu vou-me arrepender disto. Vou-me arrepender. Será que jogo em Losango? Ali com o Harry Winks? Pá, vou jogar. Vou jogar com o Mitrovic, pá. Vou ser fiel às minhas táticas, 4-3-3 toda a vida. Isto vai dar cagada, vai. Eu já tenho bué de jogadores de fora importantes. Ó, outro médio top, não posso escolhê-lo. O capitão de Liverpool, Jordan Henderson. Depois Dale Stephens, o médio do Burnley, também posso escolher. Alex McCarthy, também não posso escolher. Vocês estão a brincar comigo? Estão a brincar?
Malta, parece que não vou ter muitas escolhas e vou ter mesmo que escolher o Anderson e vou ter que fazer aqui uma alteração. E agora, e eu vou arrepender porque agora tenho aqui um montão de médios. Bem, Jordan Anderson e isto passa para um 4-3-3 losango, ou seja, defesas, está de gesso. Eventualmente terei que abrir uma 12ª saqueta para poder fazer aqui alguma coisa, mas vamos ver. Temos aqui o capitão do Fulham, Tom Kearney. Mais o médio, me chama do Fulham, grande jogador, o Abdoulaye Doucouré. Vou guardá-lo aqui, não é? Pois o Ruben Loftus-Cheek, oh, por amor de Deus. O Bernardo e o Shane Long. Opa, vou ser o Bernardo porque é lateral, não vou ser mais um ponta de lança. Por exclusão de partes, vai ter que ser o Bernardo. O Bernardo vai ser então o nosso lateral esquerdo. Vai para aqui. O jogador que era lateral de origem, mas depois com a afirmação do Lamptey passou para o lado esquerdo. Jogadores do United, onde é que estão? Magic Moment do Arsenal. Bergwijn poderá fazer-lhe companhia ao Mitrovic, apesar de não ser ponta de lança de raiz. Pois, fogo, a sério. Opa. Não preciso mais médios. Star Signing, o Thomas Partey. O Adrian do Liverpool. Leif Davis. E, bem, e é isso. Malta. Bergwijn. E agora faltam-nos duas saquetas para terminar aqui o nosso 11 e digo-vos, este 11 para mim está uma grande chachada, está uma bosta mesmo. A celebração ou vitória Magic Moment do Sheffield United não conta, depois celebração aqui do Chelsea também não conta. Willian do Arsenal, hipótese para o nosso 11, porque não temos nenhum jogador do Arsenal. Matt Ritchie e depois mais o jogador do Everton. Porra, raios de parte do jogador do Everton. Bem, mas o Willian é o escolhido. Vai para aqui e vamos para a nossa última saqueta, mas calma, vamos fazer aqui uma saqueta extra, ou seja, que poderemos usar qualquer um jogador da saqueta para substituir um dos jogadores que está no 11. Porra, epá, sim, aqui o meio campo todo do Everton, mas porquê que isto acontece? Porquê que esta porcaria acontece? Fogo, André Gomes, mais um médio, mais um médio, mais um médio, e por exemplo, o médio centro, Mark Noble do West Ham, pois o central do Fofana que não podemos utilizar. Pois, ei, não. Ban me. Opa. Sério. Vou ser obrigado a ter o ban me, malta. Ei, pá. É que não consigo pôr aqui o Mark Noble em lado nenhum, pá. Não o posso pôr aqui neste 11, malta. E está uma valente chacha, porque neste momento, isto não é nada. Tem que abrir mais. É, a saqueta é esta. A saqueta bónus em que qualquer um destes jogadores poderia substituir um daqueles que está ali em campo. Pá, que me saia um defesa. Magic Moment do Southampton. Fabinho, ok, poderá ser usado. Nem que seja o lateral direito, que se lixe. Sem comentários, malta. Sem comentários. É sempre assim. Kevin De Bruyne, Elite. Depois Michy Batshuayi, ok. Roman Saiz. Opa. Oh, malta. Porra. Por amor de Deus. Mas, malta, o que eu irei fazer é o seguinte. Pá, vou ter que improvisar. O Fabinho no Mónaco jogou muitas vezes como lateral direito. E vai ser isso mesmo. Vou trocar aqui o James. Ah, não, mas está aqui um do Liverpool. Epá. Então, não podemos fazer, malta. Eu não vou tirar o Anderson. Olha, malta. Roma sai-se. Vai para aqui. Sai o James McArthur do 11. Este. Foi o 11 que a gente conseguiu fazer. Infelizmente, deixámos aqui muitos jogadores top de fora. Deixámos Ruben Neves, deixámos Batshuayi, deixámos Kevin De Bruyne, deixámos Doucouré, deixámos um montão de baitas jogadores fora do 11. Por isso, nosso 11 é Dubravka, Emre Laporte, Ben Mee, Roman Saiz, Bernardo, Alan,
James Maddison, Jordan Henderson, William, Bergwijn e Mitrovic. Pessoal, fiz aqui no Futebol no nosso 11 e como vocês podem ver temos aqui uma fantástica química de 100% e um rating de 82. Digam-me o que é que acham, digam se vocês querem ver mais destes Futebins aqui no canal Chrome. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar aquele mega like. Um grande abraço meu para vocês todos que estão desse lado. Fiquem bem, fiquem por aí. Stay there, stay tuned. And see ya.